palavra mágica. Por favor. O que você quer? Me torne mais desumana do que eu sou. Onde está a minha água? Onde está a minha água? Uma injustiça do universo, a liberdade, você não acha? Assim como você é livre para amar outra mulher, eu sou livre para matá-la. Nos vemos ao longo do século, bonitão.